Kate Rocco toma posse hoje como nova, nova governadora do estado de Nova York. Pelas redes sociais, ela disse que está honrada por assumir o cargo e confirmou que fará um pronunciamento aos novaiorquinos logo depois da cerimônia de juramento, que será privada com a família. Kate tem 62 anos, vai ficar no governo até 2022. Ela foi vice-governadora de Nova York desde 2015, sempre ao lado de Andrew Cuomo. Recentemente, ele Disse em uma coletiva que a administração não terá espaço para nenhum tipo de comportamento tóxico. A mudança ocorre duas semanas depois de Cuomo renunciar, após ser acusado de assédio sexual pela Procuradoria-Geral do Estado. Ontem, em um discurso de despedida, o democrata voltou a negar os casos e disse que a verdade vai aparecer.